Hoje eu estou trazendo passo a passo de um marcador de livros muito bonitinho. Ele serve assim como lembrancinhas para aniversário, chá de panelas, dia da mulher, ou para presentear aquela amiga que não gosta muito de ler, né? Incentivar e deixar muito mais feliz aquela que já ama ler. Então vamos lá, o passo a passo. Bom, gente, nós vamos usar o feltro Santa Fé, porque eu gosto muito de trabalhar com esse feltro. Então, você já vai deixar ele com dois lados, né? Porque o vestidinho já vai sair com as duas partes. O direito fica para cima. O direito é diferente do avesso, porque o avesso ele puxa mais fiapinhos e tem mais buraquinho. Então, eu vou fazer pelo direito. Pega o molde, esse aqui é o meu de vestidinho, né? Já coloco aqui em cima. A caneta, eu comprei esse jogo de caneta para trabalhar com feltro. Por quê? No caso aqui, eu vou usar a pink. Então, ela tem várias cores. O legal é que não vai te atrapalhar na hora de você marcar aqui o molde, a cor é igual, então não vai dar problema, né? Bom, então vamos passar. Então, a gente põe um alfinete e vamos recortar. Também te indico ter uma tesoura só para trabalhar com feltro, porque o feltro costuma cegar a tesoura mais rápido, sabe? Então, a gente vai recortar o vestidinho. Agora, gente, olha, já está recortadinho. Agora a gente tira aqui o alfinete e vamos colar o elástico. Aqui eu tenho 35 centímetros de elástico cor-de-rosa, um tomzinho diferente, mas não tem problema. A gente vai pegar a cola silicone fria, eu uso essa aqui também, e vamos passar aqui. Um pouquinho. E a gente vai passar aqui, ó. Pra que esse elástico ele fique bem preso. A gente sabe que marcador vai ser assim bastante usado, né? No livro. Então, quando a pessoa puxar pra. Opa! Puxar, ela já não corre esse risco de soltar, né? Então, aí tu vem com a outra parte e coloca aqui em cima.
aqui a parte errada é aqui. Eu tava colocando o lado, tem que prestar atenção nisso também, para que as ondinhas, ó, fiquem todas certinhas, tá, gente? Coisas que acontecem quando a gente está trabalhando, né? Então, é bom acontecer mesmo, porque a gente já... Então, agora a gente vai pro ponto caseado. Vamos fazer o pontinho caseado. É, já tem aqui a minha agulha. Você pode usar agulha de costurar ou de bordar. Dessa vez eu estou com a de costurar. E a linha que eu estou usando também é de costura. Aquela linha assim, algodão fortezinha, sabe? Parece que tem assim, poliéster nela. Aí eu vou usá-la dobrada. Você pode usar também ela com uma linha só, uma volta só, tipo assim. Mas eu vou usar as duas. Se ela ficar com uma volta só, o caseado vai ficar bem delicadinho. Não que isso aqui não fique, mas isso aqui vai aparecer um pouquinho mais. Então, você pode trabalhar com a linha de meada, do bordar, né? Pode ser aquela cleinha pequena, da fininha, enfim. Bom, aí a gente vai aqui, ó, nesse meinho, a gente introduz a agulha, puxa e vamos esconder aqui o nozinho que a gente deu na ponta da linha. Agora, a gente pega a agulha e introduz só na parte de trás, ó, e sai bem aqui no meio. Aqui, ó, sai aqui no meio. Daí, a gente vai dar duas laçadas. Esse é o primeiro pontinho. A gente dá duas laçadas para ficar bem firme. Ó, puxa, o primeiro pontinho já está pronto. Então, vamos lá. Segundo pontinho. Vezes acontece isso, por a linha está dobrada, né? Ela puxa mais uma fieira do que a outra. Bom, então, ó, o legal também é você, ó, nas espaçadinhas aqui, sempre fazendo mesmo, na mesma largura, para que fique mais harmonioso o ponto, tá? Agora eu quero mostrar para vocês, já dei uma adiantadazinha aqui. Quando chegar aqui, tem uma técnicazinha aqui, vou mostrar para vocês. Então, nós chegamos aqui, fizemos o último pontinho, né? Agora a gente pega aqui, ó, na parte da frente. Agulha de baixo para cima. Aí vem aqui, atravessa o elástico, sai do outro lado, mas não pega a outra parte do vestidinho. Ó, de baixo para cima, introduz a agulha, ó, na parte da frente do vestidinho, atravessa o elástico, sai do outro lado e não pega a parte de trás. E puxa a laçada, ó, puxa a laçada. E vem aqui, agora na parte de trás, introduz, ó, a agulha assim, ó, assim. Vou tentar fazer, não sei se tá dando pra ver. Na mesma direção, vou fazer assim, então, pra baixo, ó. Na mesma direção, tá vendo? Vou voltar, ó, vou virar como estava.
Aí agora puxa essa laçada, ó. Essa laçada não, esse pontinho, puxou ele. Voltamos aqui pra frente. Passa por dentro do elástico. A mesma coisa que a gente fez da frente pra trás. A gente vai fazer agora de trás pra frente. Ó, não pega a parte da frente, não. Agora, você vai naquela laçadinha que ficou aqui, ó, e fecha ela, puxa ela. Formou, então, o pontinho aqui. E atrás também ficou bonitinho. Então, agora, ó, já faz... Agora já é diferente. Você vai pegar as duas partes, tá vendo, ó? Introduz a agulha e dá a laçada. Ó. Fez mais um pontinho. Porque fica bonitinho, tá vendo? O lado. E a parte de trás também fica direitinho. Agora é só continuar. Aqui você vai fazer a mesma coisa. Ó, aqui, tá? Mesmo processo. Então, vamos continuar. Agora aqui, nessa... Você observa que tem ondinhas aqui, né? Sempre procura fazer os pontinhos bem aqui no meio, ó, na direção da ondinha. Para que fique bonitinho e respeite. Respeite, ó. Nossa, aqui, como é que fica bonitinho, tá vendo? Deixa eu puxar aqui. Fica exatamente bem no encontro das ondinhas, né? Bom, agora eu cheguei aqui no finalzinho, quero mostrar a vocês como a gente faz o arremate. Ó, dei a última, fiz o último pontinho, entrei aqui, ó. No primeiro pontinho, dou duas laçadas e puxo. Puxo e já introduzo aqui dentro para esconder, ó. A agulha, ó. Aí só vir com a tesoura e cortar. Então já fica. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui. Aí já ficou bonitinho. Os pontinhos ficaram harmoniosos, tá vendo? Agora, nós vamos decorar esse vestidinho, ó. Ficou a parte de trás. Nós vamos decorar ele. Agora, com a fitinha número 2... Número 2. Vamos tirar um pedacinho. E vamos passar na cinturinha. Ficar assim. Agora é só a gente colar. Então, a gente pega a cola, vem por trás do vestidinho, essa aqui é a frente, passa um pouquinho de cola. Só pra ajudar a colar.
pouquinho aqui. Não precisa ser muito, não. Aqui, a pontinha e fechamos. Agora aqui em cima você põe mais um pinguinho de cola para colocar o lacinho. Agora vamos colocar as lantejoulas para finalizar. Ficou assim o nosso vestidinho. Fofinho, né?